Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 15ª aula do nosso curso de Instalações Elétricas, Tópicos Especiais para o curso de Engenharia de Telecomunicações, ET081. Hoje é o dia 22 de dezembro de... 2021. Neste momento são precisamente 19 horas e 20 minutos. Na aula passada, nós vimos as chaves de partida para os motores de indução trifásicos. Agora, nós veremos a parte de proteção elétrica, PE. Seria os sistemas de aterramento. Vamos então aqui abrir a nossa apostila. Aí está. Vamos lá então. Vamos descer aqui. Então, a, a norma que rege o aterramento, o sistema de aterramento, é a famosa NBR 5410, que tem as regras gerais para instalações elétricas, não apenas aterramento, né, mas todos os conceitos básicos em instalações elétricas de baixa tensão. Problemas de segurança decorrentes do, da falta de aterramento ou um aterramento ineficiente. Nós temos descargas eletrostáticas, então por exemplo o motor elétrico está ligado há muito tempo ocorre um acúmulo de cargas elétricas na sua carcaça e alguém encosta lá toma uma descarga elétrica pode ser um choque elétrico choque elétrico é diferente de descarga elétrica o choque elétrico é decorrente de uma fuga de corrente elétrica e que passa por uma pessoa ou um animal ou choque por descarga atmosférica caiu um raio e a pessoa estava com a mão encostada na parte metálica e tomou o choque. Quais são os problemas elétricos decorrentes do não, aqui estava errado, do não aterramento, a falta de um aterramento? Nós temos aqui os erros nos instrumentos de medição. Então a leitura da medição estará errada, porque o transdutor, o o conversor daquela grandeza para a eletricidade vai fazer a conversão errada. Alteração no fator de potência. Então o motor ele vai é, operar com mais ou mais carga ou menos carga decorrente aí de harmônicos, fugas, etc. Distorção harmônica, isso aqui já não é mais assunto nosso. Sinais e interferência. Então, isso aqui também não é assunto nosso, mas essa interferências pode ser de dois tipos, EMI e RFI. Então, o EMI é o Electromagnetic Interference e o RFI é o Radio Frequency Interference. Mas não veremos isso aqui. Referência de tensão elétrica. Isso aqui é um conceito básico que o pessoal aprende lá naquela matéria de circuitos elétricos 1. Todo circuito elétrico submetido ao cálculo das tensões nodais requer um referencial de tensão elétrica. Então aquele seria o nó zero. No cálculo das correntes de malha, esse, essa referência é automática na malha externa. Então a malha externa torna-se a malha zero. Então a corrente de malha que circunda todo o circuito, o supernó do circuito, é de zero amperes. Nós supomos isso. Então é a referência de corrente elétrica. E para as tensões também, um nó vai precisa ser é, ter a tensão zero, que é para servir de referência. Senão o sistema fica indeterminado. O referencial de tensão é colocado sobre o nó zero. Uma linha, vou colocar aqui o ponto e vírgula. Por definição, o nó zero possui potencial de zero volts. É, é definição. É o nó zero, né? então zero volts. Todas as demais tensões nodais são calculadas a partir do nó zero. Okay. A escura da localização física do nó zero é arbitrária. Então, qualquer nó no circuito pode ser considerado um, a, a, o seu referencial. Até mesmo um nó onde a tensão seja variável. Até mesmo, qualquer não. Em um equipamento elétrico ou eletrônico, há muitas vantagens em escolher a carcaça ou massa. Você vai escutar das duas formas: carcaça ou massa, como referencial. Vamos ver aqui. Então, a primeira vantagem seria a blindagem por hora de Faraday. Então, e blindagem aí para contra-acúmulo de cargas elétricas. O ponto e vírgula não está funcionando aqui. E fácil acesso para os componentes do circuito. Então, todos os circuitos podem ficar é, ser facilmente aterrados. Era muito comum antigamente usar aquelas pontes de contatos. Era uma placa de fenolite comprida com várias pontas ali para você ir soldando os, os elementos. E a placa era parafusada na carcaça metálica. Então, o terra estava sempre disponível. Agora, que é o acúmulo de cargas eletrostáticas. Vamos ver aqui Isso que acontece. É inevitável. Por ser uma equipotencial, todas as cargas internas à gaiola de Faraday são atraídas para ela. Então, essa, essa gaiola ela vai é, atrair. Então, é, é, ela tem que ser aterrada para é, dar vazão a essas cargas, para que elas não sejam descarregadas na mão do sujeito ali que vai encostar ali. Com o passar do tempo, a carcaça pode ficar carregada eletrostaticamente. E. Se não há um escoamento dessas cargas para um local seguro, essa descarga pode acontecer em uma pessoa ou em um outro equipamento. Pode estragar um outro equipamento. Isso acontece muito. Então, você tem lá um equipamento sensível, você coloca o equipamento na mesa, a mesa estava carregada. Há uma descarga e queima o seu equipamento. Exemplos de acúmulos de cargas elétricas. Onde pode acontecer com frequência gabinetes de computadores do tipo é, desktop, né? notebook não, tá? Mas é mais no caso do desktop, aquela carcaça metálica ali. Então a ventoinha fica, as ventoinhas ficam ligadas o tempo todo, nunca é desligado. Então se não houver um bom aterramento vai, vai acumulando carga elétrica ali. Isso, isso é mais comum com os servidores que ficam ligados. Durante meses sem nunca serem desligados. É, carcaça do estator de motores elétricos também. Então, essa carcaça precisa ser aterrada. Inclusive, pode até gerar um incêndio se houver um gás volátil por perto. É por esse motivo que, em postos de combustível, o, a bomba a bomba de abastecimento ela usa um motor especial, um motor anti chama, motor que não gera fagulhas e tem um sistema de descarga de cargas elétricas. Lataria de veículos automotivos também pode acontecer. Geladeiras, fornos elétricos, fornos de microondas, máquinas de lavar, especialmente onde existe aí um motor elétrico ou um reator. É muito grande, o caso de forno microondas. E os antigos tubos de raios catódicos, aquelas telas de vidro, também davam esse problema. A TV estava ligada por muito tempo, você encostava a mão ali na tela, você sentia ali, espalhando ali, a descarga na sua mão. Então, então você ficava com a sua pele eletrificada, carregada eletricamente. Aí você encostava na outra pessoa, dava uma descarga ali na outra pessoa. A criançada fazia isso daí, era trote, era uma trollagem ali, era muito engraçado, as novas gerações jamais saberão o, o, o que era isso, mas o próprio corpo também acumula eletricidade estática, eu lembro por exemplo que lá na, na, na academia, depois de 10 km de na esteira correndo por uma hora, Aí o seu corpo ficava carregado. Então se ia cumprimentar um colega, na hora de você dar a mão, dava, dava um estalo. E era bem desagradável. Então o próprio trabalho muscular acaba gerando aí uma acumulação de cargas elétricas no seu corpo. Vamos lá: escoamento de cargas elétricas. O solo é o local mais seguro para o escoamento eletrostático. Claro que nem sempre isso é possível, né? Aviões, por exemplo, né? não, não tem jeito. E o atrito do ar na carcaça dos aviões leva ali a um a uma acumulação de cargas elétricas. Para que esse escoamento ocorra plenamente, é necessário que exista um sistema de aterramento eficiente. Então, o, o aterramento ele não serve apenas para a questão da corrente de fuga o efeito diferencial, mas também para a descarga elétrica. Agora vamos ver o que é a qual é a definição de aterramento. É, aqui não é disse, dizem-se, né? Dizem-se que um circuito elétrico eletrônico está aterrado quando existe um curto-circuito entre o nó zero, o nó topológico zero. A Carcaça e a terra. Dizem-se que uma instalação elétrica está aterrada quando ela oferece um bom aterramento aos equipamentos energizados e acionados por esta instalação. Inclusive, para a instalação elétrica, o, o, o aterramento é obrigatório, ele não é nem opcional. As instituições que regulam as normas para o aterramento são várias aqui, né? Aqui, o globalismo aqui, ó. você tem aqui ó, o OSHA, que é o Occupation Safety Health Administration. Você tem o NFPA, que é o National Fire Protection Association. Vamos colocar aqui os pontos e vírgulas. Você tem o ANSI, ISA, American National Standards Institute and Instrument Society of America. Você tem o TAIA, é o Telecommunications Industry Association. Você tem o ICE, IC, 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 International Electromechanical Commission. Você tem o CENELEC, é, Europe, European Committee for Electromechanical Standardization, Standardization. Vamos colocar aqui o ponto e vírgula. E você tem aqui o IEEE, Institute of Electrical and Electronics Engineers. I tri, o nome disso aqui em inglês é IEEE. Tipos de esquema. Em português é I3E. Tipos de esquemas de instalações elétricas. Vejamos aqui, você tem o esquema de condutores vivos energizados e esquema de aterramento. Então, quando eles falam que é um condutor vivo, é aquele que recebe a energização. Geralmente, a. Tensão da, das fases. Ou a, a linha de transmissão. Mas podem ser também condutores de retorno. Vamos lá. Esquemas de condutores vivos de corrente alternada. Então você tem aqui o um monofásico a dois condutores. Que é uma fase mais um neutro. Você tem o um monofásico a três condutores. É uma fase mais um neutro mais um terra. Você tem o bifásico a três condutores, que é uma fase. É, aqui podemos simplificar. Aqui é, se bem que é melhor colocar assim, para evitar a confusão de 180 graus. né? Você tem o, o trifásico a três condutores, 3F, e o, e o trifásico a quatro condutores, que é 3F mais um neutro. Ok. Uh, aqui, condutores vivos. Esse aqui, acho que não entra aí aqui, né? porque aqui você tem o terra, o terra não faz parte aqui, né? Foi um engano aqui. Então, isso, é, aqui é a simbologia, nós vimos isso logo no primeiro dia de aula, se não me engano. Então, esse aqui é o símbolo para o condutor neutro. Esse aqui é o símbolo para o condutor de proteção elétrica. Esse aqui é o condutor de proteção elétrica e neutro. Ok. Vejamos aqui o fio terra, chamado de PE, proteção elétrica. É o fio verde-amarelo. Deixa eu beber minha água aqui. Verde-amarelo porque tem um friso, né? Ele é verde e tem um friso amarelo. O fio terra. Também chamado de O-Terra, é o condutor responsável pela condução das cargas eletrostáticas até a Terra. Então a Terra seria literalmente Terra mesmo. Agora, O-Terra seria o condutor de Terra, de aterramento. Esse condutor precisa ter uma capacidade de condução de corrente elétrica suficiente. Para conduzir eficazmente a corrente de descarga para a terra, ele não pode ser subdimensionado, porque em, um, em caso de um raio, por exemplo, o terra será importante. O fio, é, ele tem que conduzir essa, essa corrente. Ou então, o caso, caso de um curto-circuito, um, uma fuga, uma, uma corrente de fuga uh, ou um acúmulo de cargas elétricas, então ele não pode ser subdimensionado. Vamos colocar aqui o ponto e vírgula. O fio Terra não pode ser usado para transmissão de energia elétrica, nem para a transmissão de informação. Então é só para proteção, é exclusivo para essa finalidade. O sistema monofilar com retorno por Terra quer dizer que o retorno de corrente é feito pela Terra. Ou seja, você não teria um neutro. Então você tem a fase, você tem o neutro aterrado no ponto de entrega pela concessionária e aí então você é, liga o seu equipamento na terra para fechar o loop. Não é muito comum, tá? Isso aqui é caso muito particular. Acho que a gente nem vai abordar isso aqui, viu? Mas é bom saber que existe. Então está aqui, ó. Então você recebeu aqui ó, apenas aqui ó, a, fa a fase. É, vamos ver aqui. Ah, agora entendi aqui. Agora entendi. É, aqui, ó, o seu neutro é a sua própria fase. Tinha entendido errado aqui. Viajei aqui. É, aqui ó, vamos ver aqui. Então, o neutro é obtido por meio do próprio terra local. Acho que o texto aqui está mal explicado, né? Vamos ver aqui, ó. Tá mal explicado, vamos obter aqui então. O neutro é obtido por meio do terra. Pronto. Acho que até compensa colocar isso aqui junto com a figura ali. Página, quebra de página. Vamos ver aqui, vamos deixar junto. Porque eu acho que tem tudo a ver. Ok. E o terra que vai até o tráfego, inclusive. Agora você pode ter aterramentos múltiplos, especialmente quando as distâncias são grandes. Então é possível fazer aterramentos individuais para subcircuitos da instalação. Então a terra é bem próxima ali, para garantir que essas que tensões vão ser espalhadas uniformemente pela área. Vamos ver aqui os, os aterramentos individuais. Vamos acertar aqui. É, otimizam o escoamento das cargas eletrostáticas, porém aumentam o custo da instalação, o custo da construção da instalação elétrica. Correntes de fuga por curto-circuito com a massa. Isso daqui é, é o mais comum. Então, uma das fases deu curto-circuito com o terra, o aterramento. A corrente Proveniente. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ué, tem alguma coisa estranha aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, não está certo. Eu tava me atrapalhando aqui com os dados. Vamos lá. A corrente proveniente do escoamento das cargas eletrostáticas é um tipo de corrente de fuga. Ok, para isso serve lá o. O interruptor diferencial, que nós já vimos. Outro tipo de corrente de fuga é o curto-circuito com a massa. É... Inclusive, essa análise de curto-circuito é muito complexa. Nos livros de instalações elétricas, você tem ali capítulos dedicados a esse assunto. Você tem livros grossos abordando apenas a questão de curto-circuito. É um assunto complicadíssimo, porque você tem que ver qual é o tipo de aterramento. Tem que ver qual é o tipo de máquina. Se é uma máquina de indução, se é um, um rotor bobinado, se tem que ver a questão dos harmônicos também. É uma loucura. Neste curto-circuito ocorre contato físico do nó zero, que é o terra, carcaça ou massa, com algum outro nó topológico, cuja tensão nodal deveria ser diferente de zero, mas não é zero porque houve o curto-circuito com o terra. Essa corrente de fuga é um tipo de falta e precisa ser escoada para a terra. Deixa eu beber minha água aqui. O condutor de terra precisa ser capaz de suportar essa corrente, claro, porque se ele não for capaz, ele vai fundir-se e aí você não tem mais proteção nenhuma. Seja por corrente de curto-circuito ou, é, é, ou por sobrecarga ou por sobrecarga, disjuntores e fusíveis dependem do aumento da corrente elétrica. Ok. Então, se você não tem aterramento, não existe corrente elétrica de fuga à terra. Meio que óbvio, né? Vamos ajeitar aqui. Então, se por exemplo uma material está com fuga de corrente e não possui aterramento, a corrente excedente somente é descarregada, descarregada na carca, da carcaça quando o indivíduo estabelece contato entre esta e a terra. E aí toma o um choque. Quando existe aterramento, a corrente elétrica é direcionada à terra. Há um aumento excessivo de corrente o dispositivo de proteção. IDR, interruptor diferencial residual, é acionado. Então, você só pode usar um IDR se você tem um, um, um bom aterramento. Inclusive, no, no próximo semestre, eu pretendo passar esse assunto de IDR para o final do curso. Porque é bacana você ver o IDR é, e depois, na sequência, já ver o aterramento. E agora vamos falar sobre a resistência de aterramento. A lei das tensões de Kirchhoff afirma que a corrente elétrica precisa percorrer um circuito fechado. É o que eles chamam de loop ou mesh. Mesh seria malha, né? Corrente mesh, corrente de malha. A resistência de aterramento é determinada pela resistência do trecho do curto-circuito do aterramento composto pela Terra. Ok. A Terra é um material de elevada resistência elétrica. Então, se a resistência elétrica é alta, então a corrente vai ser baixa. Essa resistência recebe todo o calor provocado pela passagem de corrente elétrica gerada pelo curto-circuito na massa. Então. Aqui nós temos a dissipação de energia. Vamos colocar aqui, Opa. dissipação de energia. Idealmente, a resistência de aterramento precisa ser nula, agir como circuito uma condutância infinita, que é para elevar o máximo de corrente de fuga possível, né? Praticamente, essa resistência precisa ter o menor valor possível. Ok. A NFPA e a IEE, i e que são aquelas agências, agências, agências reguladoras, recomendam o valor máximo de resistência de aterramento de 5 ohms. Essa unidade aqui está tá incompleta. Porque tem é, ohms. É... Ah, sim, é, são 5 ohms no total. Agora, a resistência não sei, depende da geometria, né? Mas então, são cinco homens no total ali para aquele loop, para aquele mesh Deixa eu ver o chat como é que tá aqui. Temos quatro pessoas, mas deve ser tudo robô. São os mesmos que estavam na aula hoje à tarde. Ah, vamos fazer uma coisa aqui. Vou colocar ponto e vírgula aqui. Segundo a norma, NEC. 250.56 A resistência de aterramento deve ser menor do que 25 ohms. Aí depende da norma, né? Aqueles foram mais tolerantes. Outros elementos da instalação elétrica agem como ramais para a circulação da corrente de curto circuito na massa. Então, essa corrente de fuga ela vai para o aterramento e vai para a terra mas também se espalha para tudo que, que está em volta ali na instalação elétrica. Os ramais estão dispostos em ligação em, em paralelo. ok. De acordo com as leis da corrente de Kirchhoff, o ramal que possui a menor resistência é o ramal que recebe a maior corrente elétrica. É por isso então que a resistência de aterramento tem que ser baixa, que é para ela pegar o máximo de corrente. Porque se a sua resistência é alta, Muita corrente vai se espalhar para o resto do, da, da instalação, então a, o efeito protetivo da, do aterramento acaba sendo menor. O sistema de aterramento não é mais eficiente para escoamento de curto, perdão, o, o sistema de aterramento é tão mais eficiente para escoamento de curto-circuito na massa quanto menor é a sua resistência elétrica, ok? Létrica. Quanto ao objetivo, deixa eu só ver se não faltou nada aqui. O aterramento pode ser de dois tipos. A intenção aqui: você tem aqui o aterramento para a proteção humana ou animais, né? Mas geralmente é para seres humanos. E aterramento para a proteção da instalação e dos equipamentos. Nós falamos, nós comentamos sobre isso lá quando nós vimos os, o, o, os IDRs. Tinha o, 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 o para seres humanos, que se não me engano era de 3 amperes. E o de equipamentos, que se não me engano era de 30 amperes. Então, aqui ó. A, aqui ó, vamos ver aqui. Vou até colocar aqui 3 amperes. Eu vou ter que confirmar depois isso daqui. Ah, não, agora eu lembrei. Peraí. 3 mA. Ou será, que, ou será que são 30? São 30 miliamperes 30 mA, mas depois eu vou checar lá e para os equipamentos é de 300 mA. aterramento para proteção humana proteção contra descarga eletrostática por contato direto, né? cai um raio por exemplo Proteção contra choque decorrente de curto-circuito na massa. Ok. E proteção contra descarga eletrostática atmosférica. Ué, repetiu aqui? Ah, sim, aqui é descarga eletrostática porque ele, o motor foi acumulando cargas elétricas, é por isso. Agora, aqui é o aterramento funcional, que é para os equipamentos. Não, não, isso aqui é o equipamento, aterramento que está funcionando, né? A falta de aterramento pode provocar um funcionamento inadequado dos dispositivos de proteção e de manobra. Já falamos sobre isso, está repetindo aqui. Muitos equipamentos elétricos e eletrônicos podem funcionar inadequadamente é, na falta de aterramento. Já falamos sobre isso. Exemplos: zumbidos gerados por fontes de áudio de alta impedância, como microfones e guitarras. É por isso que esses estúdios de gravação possuem um ótimo aterramento, que é para garantir que o microfone e a guitarra não vai ter ali nenhum zumbido. Muito embora eles usem também entradas diferenciais, né? Para microfone microfone diferencial, a guitarra era ligada numa entrada diferencial ali para reduzir esses problemas. Deixa eu beber aqui a minha água. um estúdio de gravação de áudio profissional precisa ter um, uma instalação elétrica toda ela específica com super aterramento, super blindagens etc sistemas de proteção com aterramento proteção aqui elétrica né? então você tem aqui ó, o IDR que é o interruptor de diferença residual nós já vimos isso aqui e o DPS, dispositivo de proteção contra Surtos. É por isso que esse, esse capítulo precisa ser trazido para cá, né? Porque aí faz mais sentido, né? Nós olharmos para ele agora. No próximo semestre, eu estou pensando em trazer levar a parte de proteção para o final do curso. Então, o, o disjuntor, o, o fusível, o disjuntor e o relé de sobrecarga, talvez, talvez colocar para o final do curso e colocar colocar a parte de lâmpada e motor lâmpada motor para frente porque acho que o curso fica fica mais divertido vamos lá mas tá, tá difícil porque tá tudo é, interrelacionado é difícil mudar a ordem aqui das coisas relação com o neutro da relação com o neutro da concessionária o fio neutro, o azul claro, né, que chega da concessionária ou do transformador, precisa ser aterrado logo no ponto de entrada. Isso aqui é obrigatório porque é para garantir que a tensão de terra lá na sua planta seja próxima do centro ali do, do sistema trifásico para evitar uma, uma grande de, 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 de fasagem uma grande diferença de tensão. Porque a tensão local, o terra local pode ter uma tensão muito diferente do terra é, lá da, da, da usina geradora de energia elétrica. Então, o, te, o, o, o neutro chega e já vai já vai, vai, vai para o terra, que é para levar a, a, o potencial de terra para o potencial do neutro. Para garantir que o triângulo de tensões trifásico estará equilibrado. O aterramento do neutro garante que as tensões de fase são simétricas em relação à Terra. São aqui modularmente, né? Modularmente simétricas em relação à Terra. Então, o ponto ali da instalação de você precisa ter um melhor aterramento é ali no ponto de chegada, o ponto de entrega. O aterramento do, do neutro garante que em caso de desequilíbrio de fase a corrente do neutro é enviada para a Terra. Isso aqui, então, isso aqui vai aliviar a questão. Porque, então, a, se o, se o, o, o neutro ele tem uma tensão alternada, essa tensão alternada vai para a Terra. Então, essa, essa tensão alternada, como ela vai ser agora o referencial, ela vai desaparecer. Então, vai aliviar aí as, as simetrias. E outra coisa, aí você pode colocar até o dedo ali no neutro. Que é tranquilo que você não vai tomar choque. Então é uma segurança a mais. Manutenção do sistema de aterramento: Todos os aterramentos devem ser inspecionados pelo menos uma vez por ano, como parte rotineira do plano de manutenção preditiva. Se há aumento de resistência acima de 20%, o técnico deve averiguar a origem do problema e tomar as medidas necessárias para corrigi-lo. De modo a baixar a resistência. O que pode ser feito substituindo-se ou acrescentando-se hastes de aterramento no sistema. Isso aqui é muito comum em indústrias, em grandes comércios. Você faz um aterramento bom no início, mas depois o aterramento vai. a proteção elétrica vai perdendo suas propriedades. Então, tão ruim quanto não ter uma proteção elétrica é. É não ter e achar que tem. Só que aqui vamos ajeitar aqui. Simbologia para esquema de aterramento. Então agora vamos para os códigos secretos aqui. Vamos lá. Uh, deixa eu ver aqui. A iconologia. Primeira letra: aterramento da alimentação. Olha é o que vem ali da concessionária. Então, a letra T significa ponto diretamente aterrado. E a letra I significa isolação em relação à terra ou aterramento por impedância. Nós não vamos entrar em tantos detalhes assim. Falaremos sobre isso daqui a pouco bem superficialmente. Aqui nós temos que precisamos ser superficiais porque esse aqui é um assunto muito complexo, muito vasto. E, e geralmente quem costuma se debruçar neste assunto não é nem o engenheiro eletricista, costuma ser o engenheiro civil ou o arquiteto. Então, essa daqui é a área do conhecimento onde engenheiros, eletricistas, engenheiros civis e arquitetos eles dão as mãos. Vamos lá. Segunda letra: aterramento das massas, as carcaças. Vamos colocar aqui os dois pontos. A letra T significa massa diretamente aterrada, e a letra N significa massa ligada ao neutro. Se o seu, se o seu sistema não é muito desequilibrado, se ele está com uma boa simetria, dá para ligar a carcaça no neutro sem grandes problemas. Mas não pode fazer isso com grandes desequilíbrios, aí não. Veja quantos tipos de instalação de proteção que nós temos, e para cada uma delas é uma análise separada para curto-circuito. Vejamos aqui a terceira letra: informações adicionais, complementares. Vejamos aqui. A letra S significa neutro e proteção em condutores separados. Você tem o N mais o P, que é o ideal. É o melhor. O problema é que é mais caro, né? Aí você tem aqui ó, o outro esquema. Que é o esquema C. Que é o neutro de proteção no mesmo condutor. Chamado de PN. Que é P mais N. Então é chamado de C aqui é de combinados. Então é S de separados. E é C de combinados. Vamos lá. Agora aqui é os esquemas. Aqui, ó esquemas de aterramento, então você tem aqui esses três aqui TN, TT e IT então o TN é aqui que é o, é o mais comum a alimentação aterrada então a, a energia que veio da concessionária ela está ligada ao terra, então massas aqui, ó, ligadas ao aterramento da alimentação então a, a o, o neutro está ligado no terra e todos, todos os outros dispositivos estão com as suas carcaças ligadas no terra. No terra que vem lá da alimentação. É o fio terra que vem da alimentação. TT. A gente vai ver aqui os desenhos de cada um deles. Então fique tranquilo aí. O TT é a alimentação aterrada. Então o neutro da concessionária já vem ali, vai direto para o terra. Mas as massas, aqui, ó, elas não são ligadas no fio neutro. No fio terra, é, ali da que vem da, da alimentação ali. Na hora que a, a, o neutro vem, vai para o terra. Não. Cada, cada equipamento ali tem um fio terra específico, um aterramento específico dele. Que é para otimizar a, a proteção. Então essa aqui é, é melhor, né? Acaba sendo melhor. É mais caro, né? mas é melhor. E, e o IT, que é a alimentação não aterrada. Então as massas são ligadas a um aterramento separado. Então você não liga o neutro da concessionária no seu terra local. A princípio, isso aqui não tem nenhuma vantagem. É pior, né? Mas isso aqui tem motivações e casos especiais, especialmente na análise de curto-circuito. Mas vamos lá, não, não falaremos sobre isso agora. Vamos ver aqui. Os esquemas de aterramento. Então, o TN, que é esse primeiro aqui, ó, ele é subdividido em três categorias: TNS, TNC e TNCS. Que loucura, hein, pessoal? Então, aqui é o TNS, que é o condutor neutro azul, e o condutor de proteção verde amarelo distintos. Que é o ideal, né? Então, esse esquema TNS aqui é o, o padrão. O TNC é função de neutro e função de proteção no mesmo condutor. É pior, né? É pior, mas em alguns casos pode representar uma grande economia de energia elétrica. E o TNS, então, parte da instalação é TNS e outra parte é TNC. Então, aqui, ó, vamos escrever aqui, ó. O esquema TNS. É o default. Então, se não falar nada, subentende-se que é o TNS. Vamos lá. Então, aqui é os esquemas de aterramento TI. O ah, que, que é esse aqui? TI, não. IT. É... Aqui é it, né? T. Então aqui ó, esse aqui né. Então aqui ó, nós temos a isolação de todas as partes vivas energizadas em relação ao terra. É, vamos ver aqui. Ok, até aqui tudo bem. E aterramento por meio de impedância. Não, peraí. Ah, não. Aqui é TI mesmo. Vamos ver aqui as figuras mais fácil. Vejamos aqui nós temos o padrão, né? Então esse daqui é o default. Esse aqui é o mais fácil de entender. Então aqui ó, vem aqui as três fases. Aqui eu tenho os dois motores. Neutro. Então o neutro aqui ó, ele é aterrado aqui ó, logo no ponto de entrega, no ponto de, de, de entrega pela concessionária. Para garantir que ó, a, a terra da instalação é, seja, tenha o mesmo potencial do neutro da concessionária. E aqui ó, tem o estou separado, terra é neutro. Esse motor aqui, ó, recebe o terra e o neutro. Então, provavelmente esse motor aqui ele é, ele é estrela. E aqui, ó, ele não recebe o neutro. Então, provavelmente ele é triângulo. Uh, devia ter colocado aqui, né? Vamos lá. Vamos ver se eu consigo colocar aqui, ó. É só torcer para não travar aqui. Então isso aqui é o triângulo. Aí seria a ligação de quatro fios. Vou ajeitar aqui essas formas só um minutinho. Tenho aqui agora que ajeitar as cores. Não está funcionando aqui. Vamos tentar de novo. Então, esse aqui é o triângulo e o outro ali é o estrela. Não faz sentido ser uma estrela de três fios porque já tem um condutor de neutro, né? Não faria sentido né, deixar de ser um neutro ali. Então só pode ser é, coloquei errado aqui. Aqui é o triângulo. E aqui é o estrela. Ok. Vamos ver aqui. Agora é o TNC. TNC esse daqui. Então ele juntou o neutro e a proteção no mesmo condutor. PN, cadê o símbolo do PN ali? Aqui. Cadê? Vamos dar uma olhada. Aqui. Então, o neutro, que é aterrado aqui. Ó, então, então, o terra eu pego por aqui também. Aqui, é o símbolo dele aqui. Joia. Agora, nós temos aqui o, o combinado. TNCS. Então, parte é TNS parte é TNC. Vamos ver. É o, é o híbrido. Vamos ver aqui. Ué, tá estranho. Vamos ver. Ok. Então aqui ó. O... Tá pegando o neutro e a massa. A terra aqui do... do mesmo ponto aqui, ó. Então, um aqui, esse daqui, ó. Que é o terra que vai para aquela caça. Esse aqui que é o neutro. Vai pro centro do triângulo. Já esse daqui, ó, os dois são. Triângulo não estrela, hein? os dois são motores de estrela. Só que aqui eu pego de pontos diferentes. Você vai perguntar assim, mas para que serve isso daqui? Ó? Qual, qual que é a intenção disso daqui? Isso daqui é, é, faz diferença em curto-circuito. Então, vamos lá. Aqui nós temos aterramento da alimentação. Isso aqui é o, é o TT que é o TT mesmo aqui vamos dar uma olhada aqui alimentação aterrada massa ligada a um aterramento separado vamos lá veja aqui então aqui então aqui eu tenho o, o ponto onde o neutro da concessionária é aterrado ok e aqui eu tenho um outro ponto onde a a carcaça, as massas que são aterradas. Então pode haver uma DDP aqui. Ó. Então aqui você tem uma proteção melhor, né? Porque você garante aqui que é, essa DDP que existe aqui ó, não vai interferir na proteção. Então você tem aqui um melhor, uma melhoria na proteção. né? É, é um custo a mais, mas é, a proteção é melhor. Ah, agora aí é, é, TI. É, que é por indutor, né? Vamos ver aqui. Aqui ó, aterramento por impedância, então, vamos dar uma olhadinha. Então, vamos ver. Aqui está. Então, uh, aqui. então aqui eu tenho o neutro e cima da de todas as partes vivas energizadas em relação à terra. Ué, não. Esse aqui é o isolado. Acho que tem coisa errada aqui. Ah, sim. Esse, esse aqui é o TI, é o, de, é o que tem a impedância. Aqui, então, o neutro que foi levado para o Terra. Esse daqui é o outro, que é o IT. Será que é o IT? Alimentação não aterrada? É, ó, a alimentação não foi aterrada. Eu tenho aqui ó, um Terra separado. Então, aqui é o IT. Saiu errado aqui. Pronto. Uh, será que por que você não vai aterrar o neutro aqui ó? por motivo de curto, é, análise de curto-circuito harmônicos também agora para que serviria para que serviria essa impedância aí? a impedância impede uma variação instantânea de, de corrente então ela interferiria aí na na questão do curto-circuito né daria uma proteção aí ao curto-circuito Deixa eu ver aqui mais e também uma uh, deixa eu ver aqui uma descarga atmosférica né a corrente poderia escoar por aqui vamos lá agora aqui nós temos um aterramento temporário então está tendo alguma obra e os caras estão mexendo aqui ó, na linha aqui ó então a concessionária desligou Uh, esse ramal, e os caras vão mexer aqui, mas por precaução, eles colocam aqui, ó, eles fazem um aterramento provisório, que é para garantir que se alguém errar, algum operador errar e acionar e energizar a, a linha aqui, os caras que estão aqui, a jusante, não vão tomar choque. O curto-circuito aqui ó, vai para o terra, aqui, então uh, o sistema vai identificar lá na concessionária o curto-circuito e os caras não vão morrer aí né? não, não serão assados aqui nós temos os eletrodos de aterramento também chamados de ácidos tem, tem vários tipos com frisos diferentes aqui então aqui eu tenho um que tem essa rosca aqui esse aqui é liso cada um tem uma propriedade diferente vamos seguir aqui efeito é de cobre e é grande pesado Vejamos aqui o que nós temos: eletrodos de aterramento. Então ó, você tem aqui ó. essa agulha aqui, ó, que é o eletrodo de aterramento, você tem aqui ó, esse anel aqui, ó, que é a conexão, e esse, esse condutor aqui, ó, esse fio aqui, ó, que é um fio bem grosso, aqui, ó, bem espesso de cobre, que é o condutor de aterramento. E ele é bem naquela cor cobre, mas como você está vendo aqui, ó. Copper. Então, ele é bem fácil de ser identificado visualmente. Um sistema de aterramento simples. Ele tem apenas um eletrodo. Para residência, é comum que seja assim. Apenas um eletrodo é a forma mais comum de aterramento. É uso residencial e para pequenos comércios. Agora, o sistema de aterramento complexo. Esse é o nome mesmo: é complexo. Você tem aí vários eletrodos. É, redes de grades, grid, net, malhas conectadas, placas e loops, baixa resistência. Então é um cálculo complicadíssimo, tem que ter um projeto muito bem elaborado, tem que fazer simulação no computador. Então, não somente a instalação é cara, mas o projeto também é muito caro. Vamos ver aqui: aplicações do sistema de aterramento complexo. Onde você usa isso? Você usa em subestações de geração de energia elétrica. Energia elétrica. Centrais de comutação. O que são é essas centrais de comutação? É, você tem vários ramais de eletrificação. É, de uma usina até uma estação de abaixamento. Então, você tem que fazer, às vezes, uma mudança no caminho. Porque pegou fogo, uma torre caiu, um forte vento. Então você tem que ter uma central que faça a comutação, foi aquilo que a gente viu lá no começo do curso, nos seccionadores. Então você tem, você tem aquela chave seccionadora para alta tensão, 300 mil volts, então a forma que aquele arco voltar com a chave automática, tem um motor ali, né, para ninguém chegar perto. Vamos lá, então isso são as centrais de comutação. Uh, áreas de torres de telefonia celular, ok. Por exemplo, aqui nessa questão de comutação, você já reparou que, às vezes, está aquele belo dia de sol, sem nenhum vento, sem nenhuma nuvem, e a energia elétrica cai. Ela fica de 10 segundos desligada, depois volta. Aí você pensa, por que aconteceu isso? Foi, em alguma central de comutação, eles mudaram o percurso. Então, desliga para um lado e depois liga no outro. Então, quando cai a energia sem nenhum motivo aparente, por 5, por 10 segundos. Geralmente é por esse motivo. Vejamos aqui. Aqui é um loop de eletrodos de aterramento. Então, geralmente eles fazem circundando a edificação, o prédio. Vamos lá. Aqui ó, nós temos uma placa de aterramento. Então, é uma superfície. Eu imagino que isso daqui seja bem mais caro, né? Bem mais é, oneroso. Aqui nós temos aqui exemplo, exemplos de presilhas, braçadeiras. Qual é o nome aqui? Conexão. É, seriam presilhas e braçadeiras. Vamos colocar aqui. Presilhas e braçadeiras. Aqui você tem um metal diferente aqui, né? Geralmente é, é aço ou latão. Então aqui ele pre prendeu aqui deram uns nós. Aqui está ó, o eretroduto. Esse daqui foi preso de uma outra forma. Aqui eu tenho várias formas de você prender aqui. Ó. Aqui nós temos esse cotovelo aqui ó, de fixação. Ok. Então, aqui, nós, quando nós temos hastes múltiplas... Então, se é uma haste só, os caras ligam no centro, aqui, ó... É, eu ligaria no ponto de entrega da concessionária, tá, mas... É, alguma razão tem aqui, os caras preferirem fazer no centro. Aí, duas hastes aqui, ó... Tem, tem aqui as medidas, três, quatro, cinco hastes... D é a distância entre as hastes... H é o comprimento da haste... Então, a distância aqui é o... Comprimento da haste aqui, Então quanto mais distante isso daqui ó, Mais profunda a haste precisa ser Vamos lá Resistividades em ohms vezes metro Vamos ver aqui uh, O cobre, que é o material mais usada É de 1,6 Por 10 elevado a menos 8 Ohms vezes metro O alumínio é maior, 2,7 Quase o dobro Solo comum de 5 a 20k. Olha, olha que diferença, hein, pessoal. Então realmente o, o aterramento ele tem um papel importante na hora de drenar a corrente elétrica, né? Porque a, a resistividade dele é muito mais baixa. É, aproximadamente aí, de 10 mil vezes mais baixa do que a, a do solo. Deixa eu me ver aqui. Agora, aqui também você tem que ver o tipo de solo. Uma vez eu foliei um livro sobre aterramento e tinha um capítulo inteiro só falando sobre o tipo de solo que você tem. Porque depende da umidade, depende do tipo de vegetação, o tipo de compactação do solo. Você tem muitas pedras, rochas lá dentro. Vamos lá. Então, a lama aqui, ó, é uma resistividade aqui ó, de entre 5 e 100. Terra de jardim com 50% de umidade, 140% terra de jardim com 20% de umidade, 480. Então, quanto mais seca é a terra, mais resistente ela é à passagem de corrente elétrica. Então, a terra úmida é uma vantagem nesse aspecto. O aterramento fica melhor. a argila seca, olha que valor enorme que deu aqui. Aqui eu não vou ler todos aqui, tá? Tá aí para consulta aí de vocês. Vejamos aqui Resistividade do solo em termos da umidade Então, aqui no, no eixo horizontal, que é o independente, nós temos a, o índice de umidade, que seria o porcentual de peso. Então, quanto por cento do peso da terra é, é umidade propriamente dita? Então, ó, 30% aqui é de umidade. Então, o Rho aqui é de 42. Aqui, ó. Agora, se a umidade caiu para 2,5, subiu lá para as alturas. Ou seja,. É, é menos ruim tomar um choque num dia chuvoso do que em um dia seco. Vamos lá. Ah, aqui algumas características. Aqui é o, se você adicionar sal à terra, você vai ao, é, diminuir a resistividade. O, o, é, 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 o que é bom, né? Quanto menor a resistividade, melhor. Então, antes de construir ou antes de fazer o ferramenta, você pode ir lá. Jogar lá umas sacas de sal para diminuir a resistividade do solo. Vamos ver aqui, a temperatura também é algo que influencia drasticamente. Então, ó, você tem que uma temperatura de 20 graus, a resistividade desse solo caiu de 72 ohms vezes metro. Se a temperatura caiu para zero, aqui ó, subiu. Então, quanto mais quente, é menor é a resistividade do solo. Ou seja, nos lugares tropicais, onde chove muito e faz calor, a proteção elétrica, o aterramento acaba sendo melhor. Vamos lá. E terminou. Encerramos aqui este assunto. Já temos aqui uma hora de aula. A próxima apostila é sobre os dispositivos de proteção contra surto contra raios. E na aula passada, nós vimos apenas o, as chaves de partida. Deu um pouco mais de uma hora. Eu resolvi fazer uma aula mais curta e abordar só aquele assunto. Hoje, vamos fazer a mesma coisa também. Vamos fazer uma aula mais curta e vamos abordar só o, o aterramento. Porque a aula fica menos cansativa. Então, na próxima semana, dia 29, vamos então encerrar o curso aqui, vendo o capítulo 18, que são os dispositivos de proteção contra surto. Eu penso que essas aulas um pouco mais curtas agradam mais aí o, o pessoal, cansa menos aí a turma. Então pessoal vamos ficando por aqui. Vejo vocês, vocês lá na próxima aula. Até mais pessoal. Tchau.